Olá pessoal, estou de volta e para comentar a respeito aí do mundo de Asgard chegando Raid Shadow Legends, tá? Então, gente, vocês podem aí conferir aqui comigo a respeito aí dos novos campeões que estão chegando no jogo, tá? E não é só isso, gente, tá? Foi uma coisa que eu devia ter falado, mas eu não quis comentar porque tinha mais informação para poder passar, certo? Então, se tratando aqui do mundo de Asgard, né? E temos aqui essas figuras aqui, né? Esses quatro campeões aí. O Thor, gente, o Thor será o cara da fusão, provavelmente. Ah, então o grande Thor, já se liguem. Por essa razão, eu estou avisando vocês para vocês guardarem recursos, tá? Como aconteceu com o Monster Hunter, né? Então teremos aí um desses campeões aí, será um campeão da fusão. Provavelmente será o Thor, porque é o Thor, é o cara famoso da parada, tá? E então, gente, preparem recurso para ter o Thor, né? Com relação à Freyja, creio eu que vai ser um dos campeões por meio de determinados eventos, aquela coisa toda, como acontece com o Odin também, tá? Então vão guardando recursos, seja lá os fragmentos sagrados, fragmentos vermelhos, fragmentos azuis, anciões, né? Além dos fragmentos do vazio para ter o Odin. Então vão guardando recursos caso vocês queiram ter esses campeões. O pessoal já tá falando que são campeões deuses, tá? Então vão guardando recurso para essa fusão que vai acontecer brevemente, né? Posteriormente a essa fusão que tá acabando agora. Então vai acontecer isso, tá? Isso é fato. Então o Thor vai ser o cara da fusão, certo, né? Eu quero mostrar outras coisas aqui, gente, né? Tipo, deixar isso aqui legal para vocês, né? Então eu vou passar aqui umas informações legais, né? Então assim, ó, eu não tinha mostrado aqui a respeito dos heróis por parte deles, mas olha aí, olha aí. Esse é o Thor. Quer ter esse cara aí? Olha só que legal, né? Então, tá aí o grande Thor, tá? Então o Thor, beleza, né? Fantástico. Então esse é o Thor, né? Continuando aqui, ó, passar aqui para frente. Olha aí o Odin. Esse é o Odin. Eu quero ter o Odin, mano. Olha que loucura. Grande Odin. Tranquilo? Aí, grande Odin. Olha aqui o Loki. Tá, grande Loki, olha só que legal. Aí, esse é o Loki. Beleza? E agora vamos aqui para Freyja. Olha aí a Freyja. Bonitona, né? Olha só o escudo dela. Ela é a tanque. Tá aí. Então, esses são os campeões no mundo de Raid Shadow Legends por parte da Asgard Divide, ok? Mas, gente, eu estou aqui também para poder apresentar outras informações para vocês. Tá faltando aqui eu falar o quê? Dos artefatos, mano. Aí, então eu vou mostrar aqui a questão do artefato, que o novo artefato que tá chegando aí, tá? Então, esse novo gear, esse novo artefato, e também é legal. Então tá aqui, ó, tá? É o Pinpoint Set. Tá, o bacana dele, gente, repare que ele tem ali velocidade, precisão, tá? E o Intercept, né? Intercept ali, e veio junto com o último campeão que tivemos ali, o campeão que foi escolhido pela comunidade, tá? Então ele tem essa parada aí. Então teremos aí o Intercept, que será bom aí, principalmente em termos de arena, né? Então é todo um conjunto por parte dos acessórios, assim como com relação a os equipamentos em si. Então, esse é o novo set que está chegando, né, junto desse evento aí de Asgard Divide, tá? Então, é um set, ó, a gente vai poder obtê-lo por meio do quê? Dos calabouços lá, vai ser desbloqueado lá, tá? Então, consiste aí em 9 peças, depois que a gente tiver abatendo quem? Provavelmente o Odin, certo? Então, ele vai estar incluso lá dentro das recompensas. Então, esse aqui vai ser o set a gente buscar e montar os nossos campeões, os futuros campeões que vamos ter no jogo, tá bom? Então é isso, gente. Essa é a informação que eu queria trazer, né, com relação a esse novo set aqui, fora a questão dos novos campeões, a questão da fusão em si,
certinho? Então tá aqui, obrigado a todos que estão seguindo no meu canal, deixa a curtida nos meus vídeos, tá bom? Deixa o comentário de vocês também, o que vocês acharam? Além de ter o Loki, o Thor, né? Imagina só, né, mano? Eu tenho certeza que a Frigga também será muito louca. Mas é isso. Por aqui, até a próxima. Fui! Are you a believer? Raid Shadow Legends. Play for free.